Oi, maravilhosas! Começando mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje é um spa day, a gente vai fazer um autocuidado. Eu estou precisando, gente, se você aí na sua casa também tá precisando, tira um tempinho pra você, porque nem tudo é só casa, nem tudo é só resolver problemas, né, gente? A gente tem que nos cuidar também. Não é só também do físico, sabe? A gente tem que cuidar da cabecinha também pra gente não ficar doente. Enfim, se vocês gostam dos meus vídeos aqui no canal, gente, não se esqueça de deixar o like, por favor, o like é muito importante. Assista os meus vídeos até o final, comenta aqui, tá tendo bastante comentário, eu tô muito feliz com os comentários. Respondo todos vocês nos comentários, se eu não te respondi ainda, tenha calma que eu vou responder. Outra coisinha que eu vou lembrar vocês, quem quiser comprar pela Shopee com promoção, eu tô dando dicas lá no grupo do WhatsApp, vou deixar o link na descrição, então entre lá pra vocês comprar com promoção, tá bom? Então é isso, bora pro vídeo! Comecei pegando meus produtinhos de autocuidado. Comecei com esse esfoliante de morango, que ele é muito bom. Peguei também esse acidificante, que hoje eu ia fazer acidificação no meu cabelo. Peguei shampoo, condicionador e máscara da mesma linha. E fui com meus produtinhos todo pro banheiro. Cheguei lá no banheiro, mostrei pra vocês aí. Tinha esquecido de pegar meu pré-shampoo também, que é essa máscara aí. E fui buscar minha ring light, né, gente, pra poder gravar pra vocês. Aí os produtos eu coloquei todo dentro da pia e também já tinha colocado maiô pra poder gravar pra vocês. Aí fui pegando os outros produtos que eu ia usar também no rosto, presto barba, essas coisas assim. Esse sabonete, gente, da Lux é muito bom. Peguei minha maquininha também, porque eu ia fazer depilação hoje. Então bora aproveitar esse spa day junto comigo. Comecei passando pré-shampoo por todo o cabelo. Gente, meu cabelo tava muito embaraçado e tava muitos dias sem lavar, então foi tenso. Aí passei pré-shampoo por todo o cabelo. Enquanto o pré-shampoo ia agindo, fui depilar minhas pernas, gente. Minhas pernas tava igual uma tuturana, como vocês podem ver por aí. Tô mostrando a realidade pra vocês, eu tenho muito pelo, então isso me incomoda bastante. Aí essa maquininha me ajuda muito. Aí eu passei por toda a minha perna, passei nas duas pernas, tá? Só que eu só mostrei uma pra vocês, pra não ocupar muita memória do celular. Aí foi me depilando assim. Mostrei a realidade aí pra vocês, não escondi nada, entendeu? Tem blogueira que não mostra essa parte, né, gente? Então, eu mostro. Minha perna estava nesse estado, eu tenho muito pelo, isso me incomoda muito. Aí eu depilei minhas pernas, meus braços também, depilei com essa maquininha. E depilei também minhas partes íntimas, só que eu não mostrei minhas partes íntimas pra vocês e nem os braços, né? Porque eu tô fazendo a depilação mais rápida, que já tá tarde. Que hoje eu tirei o dia pra dormir, gente. Eu sou uma pessoa muito dorminhoca, então hoje eu tirei o dia pra dormir. Aí agora à tarde que eu tô fazendo meu autocuidado, sabe? Aí eu já passei pra shampoo no cabelo, como vocês viram aí. Então é isso. A realidade minha no momento é essa. Vocês estavam muito me pedindo um vídeo spa day, nem sei como que vai sair esse vídeo, mas tô gravando pra vocês dentro da minha realidade, tá bom? Esses dias pra trás eu fiquei bastante tempo sem me cuidar. Acho que eu fiquei mais ou menos um mês sem me cuidar, devido a estar correndo as coisas atrás das coisas pro pai, essas coisas assim. Então, mal, mal, tava dando tempo de tomar um banho, gente. Tipo assim, eu tava tomando banho muito tarde da noite, porque dia todo correndo atrás, aí tem casa, essas coisas. Hoje eu não arrumei casa, mas a minha casa também não tá muito bagunçada, não. Tá mais ou menos. Mas é isso, meus amores. Espero muito que vocês estejam gostando do vídeo. Tira um tempinho aí na sua casa pra você se cuidar também, que é muito importante. Outra coisa que eu esqueci de falar pra vocês. Em uma semana, quando eu tô na minha rotina de cuidar direitinho, uma semana eu uso essa maquininha, aí na próxima semana eu descoloro os pelos, tá? Porque eu tenho muito pelo, aí eu faço dessa forma. E minha parte íntima, eu sempre uso a maquininha, não descoloro a minha parte íntima, não nem pensar, né, gente? Então é isso. Me conte aqui com o que que você se depila se você tem muito pelo. Eu tenho muito pelo, então eu tô usando essa estratégia pra mim. Talvez possa funcionar pra você também. Gente, olha o estado do sovaco da pessoa. Tá puro pelo, gente. Agora eu vou lavar meu cabelo com shampoo, porque eu vou acidificar ele hoje com esse acidificante aqui da Glatten. Gente, meu cabelo tá caindo horrores. Ó, vou usar. Não tá focando, né? Ai, que maravilha. Ai, agora focou. Vou usar esse acidificante aqui da Glatten. Tem hora que foca, tem hora que não, gente. Mas eu vou usar ele. Por quê? Porque meu cabelo tá muito ressecado. E tem uns dias que eu não tô cuidando do meu cabelo. Então eu vou usar esse acidificante. Se vocês querem saber de dica de cronograma capilar, comenta aqui nesse vídeo que eu posso trazer dicas de cronograma capilar pra vocês, tá? Não estou fazendo cronograma capilar, meu cabelo tá só misericórdia.
Não estou tendo muito tempo, sabe? Tô modo dona de casa, modo cuidadora de idoso. Então, minha vida tá assim. Coisa, mas tá, tipo assim, agora tá tudo se organizando, que agora o pai tá bem, as coisas agora vão se organizando. E eu tava meio aqui reclusa de gravar vídeo pra vocês, porque meu banheiro não é tão bonito, gente. Meu banheiro é péssimo de feio. Então, mas tô gravando assim mesmo. Então, gente, um dia eu vou ter minha casinha do jeito que eu quero, em nome de Jesus, tá? Então, bora. Já deixa o seu like no vídeo, gente, porque pra gravar é punk, tá? Pensa que é brincadeira, não, porque eu gasto muito. Tipo assim, se eu fizer um spa day em 1 hora, se eu gastar 1 hora pra fazer spa day, eu gasto 3 horas daqui, mais ou menos. 2 a 3 horas. Sim, piriri. É muito tempo, porque eu tenho que ver se tá gravando pra vocês, tem que ver se tá no ângulo certo. E tem vezes que ainda não sai no ângulo certo, entendeu? Então é isso. Então deixe seu like aí no vídeo, por favor, gente. Assista os meus vídeos até o final, porque é meta aqui no canal, tá? Eu vou continuar postando o vídeo aqui se vocês cooperarem comigo. E eu tô muito feliz, por isso que eu tô gravando. Porque meu vídeo, meu short, bateu 10 mil visualizações, gente. Ai, tô muito feliz. Outra coisa, sobre like, teve uma menina que comentou e eu acho que ela tá até agora me seguindo aí no canal, que eu vi uns comentários dela no vídeo aí depois. Tô muito feliz, eu esqueci o nome dela. Mas é, eu tô muito feliz com o comentário dela. Sempre lembro mais dos comentários, sabe? Eu lembro muito os nomes da pessoa, não, que eu sou bem assim esquecida. Mas ela comentou aí no meu vídeo uma vez, aí eu até cheguei a comentar aqui com vocês, ela falando que eu tinha poucos likes nos meus vídeos. Só que tem pessoas aqui no YouTube também, blogueiras maiores, eu vou deixar uns prints aqui na tela pra vocês, que também tem poucos likes, tem muitos views e poucos likes, entendeu? Então não é só eu. E nisso eu fiquei me comparando, gente, porque a gente se compara, gente. Não vou mentir pra vocês, eu me comparo muito. Igual tem uma menina agora que ela começou o canal dela tem pouco tempo, de ter menos de 1 mês. Ela já tá assim, já monetizou o canal dela, entendeu? Eu quero muito, meu sonho é monetizar esse canal, sabe? Aí eu vou gravar com mais emoção. Mas eu quero trabalhar no que eu gosto, sabe? Quero trabalhar gravando, quero trabalhar no que eu gosto. Porque vocês me trazem ânimo. Hoje, não sei se você reparou na minha cara no começo do vídeo. Eu tava mal, gente. Não tô legal, mas vocês me trazem ânimo, porque aí eu começo a gravar, eu começo a ficar animada, porque eu tenho que estar animada pro vídeo, entendeu? Então depois minha vida flui, porque eu começo a ficar, muito ficar animada. Então é isso, meus amores, espero muito que vocês estejam gostando desse spa day, tô gravando com todo carinho e amor pra vocês. É isso. Vou usar esse shampoo aqui de patauá, minha irmã que me deu ele, que a minha irmã vende Natura, gente, então quem quiser comprar Natura, me chama lá no WhatsApp, que quem for aqui de Divino, né, no caso. Chama no WhatsApp, que a minha irmã vende Natura. Aí ela comprou pra ela, mas ela não gostou e me deu. Ela também tá vendendo Eudora, então tem vários produtinhos da Eudora, tá? E ela pega promoções incríveis pra vocês. Então, ó, eu vou usar essa linha aqui todinha da Patois. Essa de crescimento. Shampoo, condicionador, tá vendo? Condicionador aqui. Tem a máscara também, que eu vou pegar. Ai. Ó, tem a máscara também, que é da mesma linha, de cabelo para crescimento, né? Por que que eu vou usar essa linha de crescimento? Porque o meu cabelo, gente, tá muito ressecado, tá muito com a raiz muito suja. E esse shampoo, ele é muito limpante. Ele parece um shampoo detox. Então, por isso que eu vou usar ele, tá? A máscara eu não gostei muito, sou bem sincera. A máscara eu não achei assim que deu aquele desmaio no meu cabelo. Mas o condicionador, gente, ele é perfeito. O condicionador é maravilhoso. Então, ó, como que vai funcionar aqui? Vou lavar primeiro com shampoo, depois eu vou vir com a minha máscara, depois eu vou vir com o meu acidificante e depois eu vou vir com o condicionador, tá? Então, bora. Gente, meu banheiro não é aquele banheiro instagramável bonito que vocês gostariam de ver por aqui. Não é, sabe? Portanto, eu tava bem reclusa a gravar esses vídeos pra dentro. Mas eu tô mostrando minha realidade pra vocês, né? Então, é isso, ó. Fui lavar meu cabelo com meu shampoo. Eu gostei desse shampoo porque ele limpa muito o couro cabeludo. Lavei meu cabelo duas vezes com shampoo, gente, porque meu cabelo tá muito sujo. Então, lavei duas vezes. Depois, vim aplicando a máscara. Aí, fiz uma boa massagem. Depois, eu desembracei meu cabelo todinho. Meu cabelo tá muito embaraçado, como mostrei no vídeo pra vocês. Coloquei no modo rápido, tá, gente? Porque eu acho chato a gente ficar vendo toda a vida, né? Eu não tava falando nada aí no vídeo, então por isso que eu tô narrando aqui. Aí enluvei bastante, esperei um tempo, enxaguei a máscara. Aí depois eu vim desembaraçando novamente e vim com acidificante.
O acidificante ele serve para fechar as cutículas do cabelo, tá? Ele serve para fechar as cutículas. Aí passei o acidificante, enquanto o acidificante agia, eu vim esfoliando a minha pele com esse esfoliante da Labrotrat de morango. Eu achei que tava abafando, mostrando ele assim para vocês, mas não tava, depois que eu vi agora, né, que eu tô editando esse vídeo. Aí passei esfoliante em todo o meu corpo, inclusive no bumbum, axila, toda a parte do corpo, gente. Depois eu vim aplicando o condicionador por cima da acidificação. Depois eu peguei esse sabonete aí, que ele é muito bom. Nessa parte eu já estava nua, por isso que eu levantei bem a câmera. Aí eu fui lavar o meu rosto, eu ia fazer esfoliação no meu rosto, mas nem fiz, gente, não deu tempo, tá? Peguei esse negócio vermelho meu aí, que eu esqueci o nome dele. Aí peguei meu roupão também, que eu sou apaixonada, gente, na cor vermelha. Pode perceber, né? Aí fui colocar meu roupão e coloquei uma toalha também no meu cabelo. E agora eu vou fazer meu skincare agora. Vou pra parte do meu skincare agora, como eu falei com vocês. E aí é só um vídeo teste, tá? Porque é agora que vai começar daí pra frente. Porque, tipo assim, eu tava testando pra ver se realmente a câmera tava gravando certinho, se tava no ângulo legal. E eu acabei esquecendo a porta do guarda-roupa lá atrás aberta, como vocês podem ver por aí. Então é isso. Testando, um, dois, três. Testando, um, dois, três. Oi, meninas. Bora agora cuidar da pele. Gente, a toalha tá pesando no meu cabelo aqui. É, não sei se o som tá saindo dos melhores aí pra vocês. Coloquei o microfone pra gente fazer testes, né? Pra ver se tá saindo o som direitinho. E bora se cuidar, né, meninas? Tirar um tempo pra gente. A gente se amar. Não fiz um autocuidado do jeito que eu queria, porque eu queria fazer minhas unhas, queria fazer minha sobrancelha. Mas não vou fazer nesse vídeo porque não vai dar. Agora eu vou fazer minha rotina de skincare junto com vocês. E também vou passar creme na pele, essas coisas. E vou mostrar os produtinhos que eu tô usando pra vocês. O que que você está achando dessa iluminação? Tá boa? Tá com a pele boa aí pra vocês? É, tô investindo em equipamentos aqui pro canal, que eu quero muito crescer aqui, né? Espero que esteja dando pra vocês ouvir. E teve uma seguidora, como escrita, né? Na verdade, aqui no YouTube é escrita. Que falou por que que eu não faço vídeo com asme. Gente, com a SMR, né? Que é asme. Ah, não sei como é que fala, SMR. Gente, justamente por isso, ó. Tem cachorro latindo. Entendeu? Então, como que eu vou colocar uma SMR desse jeito? Entendeu? Mas é isso. Bora que bora. Cuidar dessa pele. Então, meninas, eu tenho um espelho atrás de mim e tenho esse espelho menorzinho aqui, ó, que eu já mostrei em vídeo de comprinhas aí, comprei pela Shopee em promoção, paguei R$ 10 nesse espelho. É, então, gente, tem cupom de desconto, tá? Vou deixar o link do grupo no na descrição do vídeo. Tem cupom de desconto para vocês, tem muita coisa lá, então vão lá no grupo que eu, todo dia eu estou postando cupom de desconto, várias coisas lá para vocês, tá bom? É, hoje eu vou usar esse sérum aqui da Garnier. Não sei se tá dando pra vocês ver direitinho. Aí por isso que eu faço assim fora da câmera, tá vendo? Que eu tô olhando no espelho pra ver se tá focando. Mas eu não consigo ver direito porque o tripé, como eu tô gravando na câmera traseira, o tripé tá totalmente tampando aí pra mim. Mas tudo bem, vou usar esse sérum aqui da Garnier. Meu Deus. Vou usar esse sérum da Garnier. É, anti-acne, tá? Vou usar ele porque eu tô com uma baita de uma espinha aqui embaixo. Não sei se vai dar pra vocês verem por aí. Mas tô com uma baita de uma espinha aqui por baixo. E vou usar também esse creminho aqui, hidratante da Melu. Que eu gosto bastante dele também, tá? E eu vou passar um pouquinho de lip tint. Por quê? Porque eu quero ficar bonitinha aqui no vídeo pra vocês, né? Mas, gente, tire um tempo, vocês meninas, né? Mas é meninas, né? Porque eu acho que a maioria do meu público aqui no canal é meninas. É, se não for, espero que seja. Eu não, né? Tire um tempo pra vocês se cuidar, gente. É porque, tipo assim, eu tenho déficit de atenção. Então, se eu estiver fazendo uma coisa, eu tenho que focar naquilo ali. Porque se eu pegar outra coisa pra fazer, eu já esqueço o que eu tô fazendo. Enfim, tire um tempo pra se cuidar. É, não precisa dos melhores produtos do mundo pra se cuidar. É, tenta se cuidar com o que você tem em casa, sabe? É, hoje eu amanheci bem borocochô.
devido a umas coisas que aconteceram ontem. Ah, tire um tempo para se cuidar, só falo isso. Então agora eu vou usar meu cérebro aqui, vou colocar vocês aqui. Eu não sei se vai dar para ouvir o som. Bom, espero que sim. Aí, tá vendo? Tem cachorro latindo no meio do meu vídeo. Não sei se é aqui que coloca. Gente, eu sou, sim, leiga nesses negócios de gravação. Eu tô aprendendo ainda. E eu gravo inteiramente sozinho. Então, é bem complicado. E eu tô pensando, gente, em fazer um negócio. Tá pensando? Meu vídeo, meu short aí, né? Bateu 10 mil visualização. Eu tô pensando em ajudar, porque pelo meu vídeo lá que eu falei que eu trabalho com a Shopee, teve muita gente que me mandou mensagem no WhatsApp, porque meu WhatsApp, sim, gente, ele aparece no grupo. Eu não ligo assim do meu WhatsApp aparecer, pode aparecer. Mas se homens me chamar lá pra fazer gracinha, eu não vou responder, vou bloquear todos, tá? Vou responder apenas meninas ou pessoas que queiram trabalhar com a internet. Eu ainda não domino do assunto totalmente, tá? Eu vou ser bem sincera aqui pra vocês. Eu também estou no início, mas eu tô pensando em comprar um curso de uma pessoa que eu tava olhando ali. A pessoa faz muito dinheiro com a Shopee, gente. E não só com a Shopee, ela tem outras rendas. E eu tô pensando em comprar, investir dinheiro nesse curso, porque eu sei que muita gente hoje em dia não tem dinheiro para investir. Eu também não tenho, mas eu tô pensando em investir nesse curso. E passar todas as dicas dela para vocês, sabe? Só que eu vou passar gratuitamente. Eu tô pensando em passar gratuitamente. Depende muito da resposta que eu vou ter aqui do YouTube com vocês, entendeu? Tô pensando em dar de presente para vocês, mulheres que me assistem aqui, para fazer uma renda extra. Como eu também quero fazer uma renda extra. Entendeu? Então, gente, entre lá no meu grupo do WhatsApp, onde eu posto promoções do Shopee, porque por ele que eu vou falar mais para vocês lá, tá? Porque aqui eu posso até falar alguma coisa, mas vai ser pelo grupo. O grupo agora, ele está privado, porque, tipo assim, as pessoas estavam conversando conversas que não tem nada a ver com o grupo. Porque o meu grupo lá, eu vou postar promoções da Shopee para vocês, entendeu? O intuito do grupo é isso. Mas eu tô pensando em dar de presente para as mulheres que querem, tipo assim, talvez, quer trabalhar de casa, né? Assim como eu, às vezes não quer trabalhar fora, ou às vezes tem filho pequeno, entendeu? Eu ainda estou no início, disso tudo, sabe? Não sei ainda bem como funciona, por isso que eu tô falando, tô pensando em comprar um curso. E dar a dica aqui para vocês, entendeu? Fazer um vídeo mais específico falando para vocês. E não tô querendo cobrar nada, mas posso mudar de ideia, entendeu? Porque depende muito da minha situação financeira, gente. Até porque eu tenho um gasto de luz, né, para gravar os vídeos para vocês. Eu tenho um gasto bem grande aqui no YouTube, tá? Não é nada de graça, não. Às vezes vocês vão achar que é de graça, mas não é, tá? Eu tenho bastante gasto aqui no YouTube. Por isso que muita gente fala comigo, ah, desiste, vai procurar, vai trabalhar de CLT, não sei o quê. Mas eu quero fazer minha renda com a internet. Se outras pessoas fazem, quer dizer o quê? Que eu também sou capaz de fazer. Entendeu? Hoje eu tirei o dia para estudar. Entendeu? Hoje eu fiquei o dia todo estudando. Por isso que eu tô fazendo esse spa day assim. Eu dei uma dormida também, não vou mentir pra vocês, que eu precisava relaxar minha mente, descansar, dormir um pouco. Porque, gente, é muita coisa, é muita pressão. Vocês não sabem o que que é por trás dessas câmeras, entendeu? Você dá conta de tudo, ser você o carro-chefe da sua casa, entendeu? Claro, eu tenho meu pai que ele auxilia bastante nas tarefas aqui de casa, às vezes, mas ele faz tudo errado, então eu tenho que automaticamente estar tá fazendo de novo. Mas eu deixo ele fazer algumas tarefas de casa, até porque para ele não ficar inútil, entendeu? Porque, tipo assim, a gente tem que fazer alguma coisa para a gente se sentir útil, né? Então, gente, basicamente isso aí. Tô pensando em dar de presente para vocês, mas eu preciso muito da ajuda aqui de vocês pra gente crescer aqui no YouTube. Meus vídeos pequenos estão com poucas visualizações. Na verdade, meus vídeos grandes, né? Estão com poucas visualizações. O YouTube tá entregando, mas tá entregando pouco. E os vídeos maior. Ó. Meu Deus, falei errado. Peraí. Os vídeos grandes estão com bastante visualização. Não, com pouca visualização, gente, a minha cabeça tá confusa.
tá com pouca visualização. E os meus vídeos pequenos estão batendo uma visualização bem grande, entendeu? Os meus vídeos curtos, quando eu gravo short, no caso, que aqui no YouTube é short, os meus vídeos curtos não dá menos de 500 visualizações, entendeu? Já os meus vídeos grandes, tipo assim, agora, graças a Deus, a gente tá crescendo. Mas, mesmo assim, ainda tá muito fraco. Só que eu acompanho, tipo assim, eu acompanho tudo sobre o vídeo. Quem trabalha aqui com o YouTube vai me entender. Eu consigo acompanhar tudo. Tipo assim, vamos supor, vocês estão aí vendo as visualizações e os likes. Eu vejo horas assistidas, eu vejo tudo isso. Então, eu tenho como saber quantas horas, quanto tempo você ficou no meu vídeo. Então, tipo assim, vocês, né, ficaram no meu vídeo. Então, eu tenho como saber se vocês estão gostando do conteúdo por aí. Porque quanto mais tempo a pessoa assiste o meu vídeo, dá a entender para o YouTube que você está gostando do meu conteúdo e eu também entendo que você gosta desse conteúdo. Entendeu? Enfim, é isso. Agora eu vou pegar meus produtinhos de autocuidado de corpo e mostro aqui para vocês. Só um minutinho. Eu acho que o áudio tá saindo melhor para vocês, né? Vocês que têm que comentar aí para me falar, gente. Se o áudio tá saindo melhor para vocês, se vocês preferem sem microfone, com microfone. Eu, particularmente, eu acho que o microfone tá dando muito ruído. Mas vocês que têm que me falar aí, né? Então, meus amores, no corpo, eu vou usar esse Luna Valentina. Valentina? Não, Valentia, gente. Meu Deus. Esse Luna Valentina. Valentia. E vou usar também. Acho que eu ia usar esse body splash aqui, ó. De baunilha. Mas eu vou usar ele não. Eu vou usar o perfume do creme que eu tenho. Agora que eu lembrei. Só um minutinho. Tá gravando, eu tava olhando. Tava gravando. Meu Deus. Ó, eu tenho um perfume também desse creme. Comprei separadamente, tá? Um dia desse que eu fui limpar ali que eu descobri. E eu tô precisando fazer uma limpa ali nos meus produtos, porque tá cheio de poeira. Vou gravar pro canal, tá? Limpando meus produtinhos de autocuidado. Ó, vou usar então o creme, né? Luna Valentia. Valentia, gente. Né? Valentina, não. Igual eu falei, não. Eu gosto bastante do cheirinho dele. Eu comprei ele numa promoção da Natura, lá em Guarapari, que eu comprei esse creme. Já tem um tempinho já. E eu vou usar para não vencer, gente. Porque eu tenho tanto produto de autocuidado que antes eu fazia muito vídeo aqui de autocuidado no canal, né? Agora eu não tô fazendo tanto. Agora eu vou ter que tirar o fone daqui, né? Vou colocar o fone aqui, ó. Eu coloquei aqui um negócio, mas agora meu quarto tem cortina. É porque vocês ainda não viram. Mas muita coisa mudou aqui em casa nesses últimos dias. Agora meu quarto tem cortina. Então meu pai não tem acesso ao meu quarto. Só se ele abrir ali. Mas quando ele vai abrir ali, ele sempre me pergunta se pode abrir. Eu vou tirar aqui meu roupão. Gente, eu gosto de ficar assim dentro de casa. Obviamente, por isso que eu coloquei um roupão por cima. Porque meu pai está por aqui, né, gente? Na verdade, agora ele não está. Na verdade, eu tinha que arrumar meu cabelo primeiro. Eu vou ter que ir pra parte do cabelo, gente. Esquece. Sabe por quê? Porque eu vou passar um creme no cabelo. Aí, como que eu vou passar creme de corpo depois, entendeu? Então, tem que ir pro... Sempre vou... Minha rotina é assim. Rosto, cabelo e depois corpo. Entendeu? Rosto, cabelo, corpo. Tipo assim, minha ordem de passar produtos. Porque senão eu sinto que eu tô passando produto do corpo no cabelo, entendeu? E passar do cabelo do corpo, pra mim, eu não sinto muita diferença. Me conte aí, qual que vocês acham aí? Como que vocês fazem aí na casa de vocês? Meu cabelo tá praticamente seco. Mas eu não vou passar muito creme, que eu quero realmente que ele seque. Sabe? Fiz uma acidificação nele já lá junto, lá no banheiro junto com vocês. Agora eu vou vir com esse creme aqui da Elseve, que ele é multifuncional. Tá até escrito aqui, ó. Não, não tá escrito. Mas ele é multifuncional. Ele serve como creme de pentear, máscara, várias coisas. Mas eu vou usar ele como creme de pentear. Eu sempre uso ele como creme de pentear. Nunca usei ele como outra coisa. Ó, depilei minhas axilas, mas eu não mostrei aí pra vocês, porque, gente, aquela hora eu já tava agoniada com um monte de produto no meu corpo. E agora, eu não pentei meu cabelo. Não pentei. Por quê? Porque eu já pentei ele no banheiro duas, acho que foi duas ou três vezes, não me lembro direito. Mas eu já pentei ele. Então, agora eu não pentei.
Mal, mal. Como eu tô gravando aqui pra vocês, eu costumo. Agora meu cabelo tá mais seco, né? Seco assim, porque eu deixei ele na toalha. Não tenho costume também de deixar meu cabelo na toalha. Não gosto, porque o cabelo fica muito frisado. Mas eu vou passar só a escova polvo aqui, mas eu não tenho muito costume de pentear ele depois que eu saio de lá. Entendeu? Só quando eu vou finalizar ele. Mas como hoje eu não vou finalizar, eu só vou deixar secar naturalmente. Como eu sempre deixo secar naturalmente, mas eu digo assim, que eu não vou passar um monte de creme, essas coisas. É isso que eu quero dizer aqui. Então eu vou deixar meu cabelo assim. Meu cabelo tá tão comprido, gente, olha. Cabelo meu tá crescendo, graças a Deus. Só falta cuidado, gente, que eu não tô cuidando muito bem desse cabelinho, não. Sou bem sincera aqui pra vocês. Ultimamente não tô cuidando bem de mim mesmo, sabe? Eu tô bem pra baixo, com muitas coisas, sabe? Não tô me sentindo mulher, sabe? Por isso que eu tô fazendo essa rotina de autocuidado aqui. Porque vocês me pediram pra fazer um spa day, né? Tô até pensando como que eu vou fazer capa desse vídeo, que até agora eu não fiz capa desse vídeo. Mas tá tudo bem, eu vou dar um jeito, como sempre. Enfim, espero que o YouTube não bloqueie, né, meu vídeo, né? Por conta de eu estar com essa roupa aqui. Mas é isso. Agora, ó, tô toda cheirosinha. Cabelo e rosto, ok. Agora eu vou vir pra parte do creme de pele. Por que que eu passo creme de pele agora? Porque eu já cuidei do meu cabelo, já cuidei do meu rosto. Então, eu vou pra parte do creme de pele. Aí depois eu vou pra parte do desodorante, que eu vou usar esse daqui da Herbêssimo. Pra clarear as axilas. Eu não sei se tá clareando muito, não. Mas não sei assim. Tô usando ele há pouco tempo. Mas tô usando ele. E agora eu vou pra parte do corpo, né? Depois eu venho com o perfume. Depois eu vou passar meus cremes. Gente, minha pele tá tão macia depois daquela esfoliação, sabe? Esfoliação que eu fiz lá no banheiro. Quero ficar bem cheirosa. Quero ficar cheirosa pra mim mesmo, gente. Quero me cuidar mais, sabe? Não só do corpo, do físico também, gente. Porque eu tô bem acima do meu peso, sabe? Bem acima do meu peso mesmo. Então, preciso cuidar disso aí. Vou passar nas pernas aqui. Também. Assim, nos braços, vou passar nas pernas. Quando eu saio do banheiro, eu gosto de fazer o seguinte. Com a pele molhada ainda, eu gosto de passar no meu corpo todo, inclusive na parte íntimas. Só que na parte íntimas não pode passar dentro da nossa lavicinha, tá? Só na parte de fora, virilha, na testa, entendeu? É isso que eu faço. Agora, mas hoje eu não vou fazer até porque meu corpo já tá quase seco. Eu coloquei o roupão ele é tipo uma toalha, gente. Mas o meu corpo não tava tão molhado quando eu coloquei o roupão, tá? Eu tô passando um creme aqui nas minhas canelas. Ai, gente, eu gosto muito de vocês. Vocês são minhas amigas, sabia? Eu gosto muito de estar aqui papiando com vocês. Apesar de, tipo assim, às vezes eu fico assim, bestinha com a dimensão da onde chegam os meus vídeos, sabe? Mas eu tenho vocês como minhas amigas. Real mesmo. Só que é claro, tipo assim, tem coisas que eu não posso ficar falando aqui da minha gente. Porque o YouTube. Eu não tenho como bloquear as pessoas que eu quero que vejam os meus vídeos. Então, aqui entra o homem, entra a mulher, entra do jeito que eu. Tipo assim, as pessoas que quiserem acessar os meus vídeos podem acessar. Então, tem que tomar bastante cuidado aqui no YouTube por conta disso. Falar nisso, eu vou deixar meu Instagram passando aí. Vão lá, gente, no Instagram me seguir. Eu não tenho muito seguidor no Instagram, não. Já sou bem sincera. Eu costumo postar stories quando eu tô animada, entendeu? Aviso também lá no YouTube, no Instagram, quando tem vídeo novo aqui no YouTube. Enfim, é isso. Gente, eu tô cheia de estria. Muito cheia de estria, mas eu já sei o que que tá acontecendo. Eu tô dando uma emagrecida, muito pouco, tá? Mas eu emagreci 3 quilos. Apesar de não aparecer. Mas eu emagreci 3 quilos. Então, meu corpo agora tá se enchendo de estria. Porque a pele esticou e a pele agora tá voltando, né? Então, vou ter que cuidar disso aí. Tentar, né, minha gente? Me reerguer. Não é fácil, não, sabe? Às vezes o dia a dia da gente é muito complicado, né? Eu quero ver se eu vou ter memória pra salvar esse vídeo. Vamos passar creme. Ai, eu esqueci que o fone tá aqui. Fone não, microfone. Esqueci de você, querido. Ó, passar creme aqui também.
ficar cheirosa. Uma mulher muito cheirosa. É isso. Isso. Agora, vou passar o meu desodorante. O ruim desse desodorante, Herbíssimo, é que você tem que pegar ele com o dedo. Então, o dedo fica todo melecado. Isso que eu não gosto dele. Ó, aí eu venho e passo. Aí, tô olhando aqui porque eu gosto de passar bem mesmo, sabe? Aplicar bastante mesmo. Desodorante. Agora eu vou aplicar no de cá também. Assim, eu tô achando que deu uma clareadinha, mas axila tava mais escura. Ou talvez seja só impressão minha mesmo, sabe? Mas eu achei que deu uma clareada. O que que vocês acham? Vou ir usando e vou contando pra vocês. Se vocês usam aí esse Herbíssimo e vocês têm axila escura, me comentem nos comentários o que que você tá achando dele. Pra me saber. Porque eu gosto, tipo assim, de fazer vídeos pra day e vocês compartilhar comigo tudo que vocês usam, essas coisas, entendeu? Ó, me enche perfume mesmo, gente. Eu tomo banho de perfume. Gosto bastante. Ó, passo na nuca. Gosto bastante, fica bem cheirosa. E é bom você passar o creme e passar perfume, né? É isso. Agora eu vou voltar com o meu roupão. Tô até espirrando, ó. Querendo espirrar, tanto perfume que eu passei. Calma. Tanto perfume que eu passei. Essas partes, gente. Agora eu tô aqui. Agora eu não tenho mais nada pra fazer, não, gente. Vou finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Esse foi o vídeo. A gente se cuidou juntas. Agora, gente, eu quero fazer aqui projeto cabelão. Vocês querem? Fazer de tudo pro cabelo crescer. É o que eu tô querendo. Deixar meu cabelo chegar aqui, ó. No meio da cintura, assim, sabe? Bem bonitão. Enfim. É isso, meus amores. Se cuidem muito, tá? E um beijo e até o próximo vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, comentar aqui o tipo de vídeo que você gosta de ver aqui no canal, que eu tento atender vocês. E vocês são minha razão de viver, gente. Porque, tipo assim, tem dia, hoje mesmo, eu não queria levantar da minha cama. Estava triste. Estudei bastante também, obviamente, né? Mas eu estava triste. E vocês já me animaram, entendeu? Já tô assim, toda felizinha. Não tá assim, não estou na melhor vida como eu gostaria, por isso que eu estou triste, mas estou buscando conhecimento para estar em outro patamar. É isso, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Beijinhos e até o próximo vídeo!